a organização, né, e nós, no que diz respeito à segurança pública, há uma parceria com o Ministério da Justiça, ao recebimento de grandes equipamentos de alta qualidade, investimento em torno de 90 milhões de reais aqui no estado do Rio Grande do Sul, mas muito especialmente a qualidade das nossas polícias. Estamos retornando para o interior com a sensação de missão cumprida e exitosa. Muita gente de fora, de outros países, relatando que a nossa brigada, a nossa corporação é um exemplo para o mundo, né? De civilidade, de respeito aos direitos humanos, de ser uma polícia agregadora. A brigada, a instituição, como sempre, cumpriu da forma, nesta vez, mais do que cumprir com sua tarefa, acrescentou, né, benefícios para o conceito de civilidade, de hospitalidade do Rio Grande do Sul. O que houve, sim, foi uma quantidade enorme de gente. Os próprios argentinos saíram daqui agradecendo a nossa hospitalidade, a nossa gentileza, a nossa colaboração com eles. Era praticamente unânime o agradecimento pela acolhida do povo gaúcho, especificamente da Brigada Militar. Foi um grande momento para o nosso estado. Nesse grande momento para o nosso estado, ele repousa principalmente em vocês que estão aí na plateia. Quem carregou esse prestígio nas costas e quem afirmou no terreno o que é a Brigada Militar, o que é o Rio Grande, o que é esse governo, é cada um de vocês que está aqui presente nesta despedida. Eu, portanto, quero agradecer em nome do povo gaúcho o procedimento que vocês tiveram, que prestigiou muito o Rio Grande do Sul.